O novo posto Albuquerque em Caicó vai sortear um smartphone ao final de cada mês. Promoção válida nas compras acima de R$10. Você não vai ficar de fora. Meu nome é Francinélio, abasteço aqui no posto Albuquerque. Quero ganhar o smartphone que o posto Albuquerque está dando para quem abastecer aqui, a partir de R$10. Abasteça com qualidade e preço bom e ainda concorra a esse sorteio. Novo Posto Albuquerque, centro de Caicó, ao lado do Colégio Kennedy. Tá todo mundo abastecendo e concorrendo.